Boa tarde, boa tarde, galera, com vocês. Vai! Arregaça, sargento, vai! Eu não sou de arregaçar, mas eu gosto de brincar. Se eu conheço o cerezo na hora que vai entrar, eu criei esse menino na hora que eu vou pensar. Ei, Toninho, ela reajou, mano. Tá valendo. Estou com ele, sargento Fransquim. Não, olha, esse safado. Ela reajou. Sargento Fransquim, é show, papai. Tamo junto, misturado. Rapaz, eu não gosto de brincar, nem sou sargento, nem sou do Ceará. Eu respeito esse cabra. Na hora que ele passar, eu não chamo de jumenteiro, porque eu gosto de respeitar. E o Zé Bundão? O Zé Bundão, cara do cão. Que inventa apelido de Agora tem as outras. Eu disse, ó, meu senhor, cuidado. Se ela me quiser... Depende. Ai. É show, valeu, Francisco. Olha, mas não tem medo de falar pra ninguém. É, sargento, o Zé Bundão. Eu não sou sargento. O Zé Bundão é que fala sargento Babalu. Chama ele Zé Bundão. Olha aí, ó. Eu não sou nada, velho. Sargento Babalu? Ai, que medo, teu.